Mísseis dos Estados Unidos baseados nas Filipinas visando a China permanecerão indefinidamente, desestabilizando a região da Ásia Pacífico, o Drago Bosnik. Em 2023, os Estados Unidos iniciaram uma série de implantações temporárias na região cada vez mais contestada da Ásia Pacífico, enviando virtualmente todos os principais ramos de suas forças armadas para conter a China. O eufemismo usado pelos planejadores do Pentágono para descrever sua agressão rastejante na área. Como esperado, Pequim não levou isso muito a sério, já que o sistema de mísseis que a América implantou anteriormente proibidos pelo tratado INF poderiam atingir profundamente o continente chinês. Ou seja, essas armas de médio e médio alcance incluem a versão terrestre do míssil de cruzeiro para o Marrocos, com um alcance aproximadamente de 1.600 km. Ele é implementado como parte do sistema de armas Typhon, uma plataforma modular que também pode disparar mísseis multifuncionais SM-6 baseados em terra. A capacidade do Tomahawk de transportar as ogivas termonucleares W-80 significa o antigo GLCM, oficialmente designado como BGM-109G Griffon, é efetivamente ressuscitado, enquanto o próprio uso do nome Typhon indica que o sistema é um sucessor do Griffon. Os mísseis multifuncionais SM-6 têm um alcance de até 500 km e efetivamente desempenham o papel de SRBMs, mísseis balísticos de curto alcance. Imagens de satélite mostram que o local onde o Typhon é implantado é o aeroporto internacional de Luag, na capital homônima da província de Ilocos Norte. A área fica na ponta noroeste de Luzon, a maior e mais populosa ilha das Filipinas, contendo mais da metade da população do país, cerca de 65 milhões de habitantes. É importante notar que a China certamente não ficará de braços cruzados enquanto mísseis com capacidade nuclear estão sendo implantados nas proximidades de suas fronteiras. Isso está colocando as vidas de milhões de filipinos em risco desnecessário. Manila tem pouco a ganhar ao se tornar uma plataforma de mísseis dos Estados Unidos. Muito pelo contrário, ela pode perder muito, pois Pequim certamente considerará as Filipinas um alvo legítimo se as armas americanas implantadas lá puderem alterar o equilíbrio estratégico de poder. De Laog, mísseis de cruzeiro Tomahawks podem atingir algumas das cidades mais importantes da China, incluindo Hong Kong, Guangzhou e Xangai. Isso é absolutamente inaceitável para Pequim, principalmente porque a maior parte da China central também estaria ao alcance, embora fosse um pouco mais fácil defender essas áreas, ao contrário das cidades costeiras mencionadas anteriormente. No entanto, as coisas são realmente muito piores quando se considera os planos do Pentágono de implementar o Typhoon no Japão, o que colocaria o resto da China continental ao alcance, incluindo a capital Pequim. Com os mísseis baseados no Japão tendo um raio de sobreposição com aqueles implantados nas Filipinas, esta é uma perspectiva extremamente perturbadora para o gigante asiático, pois daria ao Washington uma enorme vantagem estratégica sem a necessidade de aumentar seu arsenal estratégico. Por outro lado, a China pode atingir o continente dos Estados Unidos apenas fabricando mísseis ICBMs, mísseis balísticos intercontinentais e submarinos com propulsão nuclear armados com SLBMs, mísseis balísticos lançados por submarinos, o que é muito mais caro e demorado. A única consequência lógica disso seria uma corrida armamentista. Obviamente, é exatamente isso que a oligarquia belicista em Washington quer, pois forçaria a China a se militarizar e, portanto, investir muito mais em suas forças armadas. O efeito cumulativo disso seria que os Estados Unidos poderiam então reclamar sobre o crescente poder militar chinês minando a liberdade e a democracia na região da Ásia Pacífico e garantir mais contratos para o problemático complexo industrial militar americano. O Pentágono certamente não se importaria, pois obteria ainda mais recursos. Algo semelhante está acontecendo na Europa, onde Washington também continua antagonizando a Rússia, usando os mesmos sistemas de armas e até mesmo tentando implementar mísseis hipersônicos. Embora isso seja problemático devido à incapacidade dos Estados Unidos de fazer uma única arma funcional. E enquanto os Estados Unidos estão procurando novas maneiras de explodir o planeta, o mundo real está tentando conectar todos e construir. Ou seja, a cúpula do BRICS em Kazan demonstrou que cerca de 80% do globo está unido, buscando estabelecer uma ordem mundial mais justa, ou seja, não a chamada baseada em regras, onde os poderes do ocidente político conseguem inventar as ditas regras à medida que avançam, obviamente, aqueles que se aplicam a elas. Assim, os Estados Unidos e a OTAN estão expandindo sua agressão contra o mundo inteiro, porque veem o BRICS como uma ameaça crítica ao seu sistema neocolonial.
altamente explorador. No entanto, à medida que essa beligerância para o Ocidente política aumenta, a multipolaridade acelera. Esse é o único desenvolvimento positivo vindo do expansionismo dos Estados Unidos, OTAN. Também deve ser notado que o Pentágono é deliberadamente ambivalente sobre a duração da implantação do TAIP nas Filipinas e no Japão, enquanto algumas fontes afirmam que eles eventualmente seriam retirados supostamente em abril de 2025, outras insistem que os mísseis estão lá para ficar. A única consequência disso é mais incerteza, portanto, mais tensões, tanto em termos das relações sino-americanas quanto as relações da China com seus dois vizinhos. É impossível sequer imaginar que o Washington não tenha previsto tais desenvolvimentos, o que significa que a única conclusão lógica é que essa era a sua intenção o tempo todo. Pior ainda, algumas autoridades dos Estados Unidos estão dizendo diretamente que o Typhoon permanecerá independentemente de como Pequim se sinta sobre ele, provavelmente para sempre. Mas eles alegam que é o que efetivamente se resume a provocar a China. Da prova controversa mina nos Estados Unidos a fim de quebrar domínio chinês de lítio para carros elétricos. Os esforços do governo Biden para estabelecer as bases para uma cadeia de suprimentos de veículos elétricos que não depende da China levará à construção da primeira nova mina de lítio norte-americana em 6 décadas. Os Estados Unidos aprovaram na quinta-feira, 24 de 2024, a construção de uma nova e enorme mina de lítio em Nevada e estenderam incentivos fiscais a algumas mineradoras. A Lunar, sediada na Austrália, planeja minerar lítio e boro em Halo Ridge, no que o senhor Bernard Howey chama de a primeira produção simultânea em larga escala dos dois minerais do mundo. De acordo com o Financial Times, a Halo Ridge é a primeira aprovação de uma mina de lítio pelo governo de Obama, que ofereceu à Lunar um empréstimo de 700 milhões de dólares para ajudar a construir um projeto que quadruplicaria a produção de lítio do país norte-americano quando concluído em 2028. Desde 2002, apenas 3 minas dos Estados Unidos entraram em operação para minerais acessíveis, nenhuma delas localizada em terras públicas. O projeto da mina de lítio, Rio Lítio Ridge, é essencial para promover a transição para a energia limpa e impulsionar a economia do futuro, disse Laura Danielle Davis, secretária adjunta interina do Departamento do Interior, em um comunicado. Segundo a mídia, apenas uma mina de lítio está operando nos Estados Unidos, a mina Silver Peak, da Albemarle, em Nevada, que produz cerca de 5 mil toneladas de lítio por ano. No entanto, ativistas ambientais sustentaram que a mina ameaçaria a sobrevivência do trigo sarraceno de Tia, uma flor silvestre rara de Nevada, que eles descreveram como um elemento fundamental do ecossistema local. Ao dar sinal verde para esta mina, o Bureau of Land Management está abandonando o seu dever de proteger espécies ameaçadas de extinção, disse Patrick Donnelly, diretor da Great Basin para o Center for Biological Diversity. Em uma declaração, precisamos de lítio para a transição energética, mas isso pode vir com o preço de extinção, afirmou. Também foram levantadas preocupações sobre os impactos do projeto nos recursos hídricos da região, que sustentam carneiros selvagens do deserto e veados mulas, animais que as tribos Western Shoshone caçam ao longo da história. A mina e uma estrada de acesso juntas abrangerão cerca de 2.899 hectares de terra. Espera-se que o projeto inclua 17 anos de extração de lítio. Mídia, fotos de satélite mostram que Israel atingiu antigas instalações nucleares do Irã. Um pesquisador norte-americano afirmou que o ataque aéreo israelense no último sábado 26 de 10 de 2024 atingiu um prédio que fazia parte do extinto programa de desenvolvimento de armas nucleares do Irã. Segundo a Reuters, avaliações baseadas em imagens de satélites comerciais feitas separadamente por David Albrecht, um ex-inspetor de armas da ONU, Decker Evelet, um analista de pesquisa associado do CNA, um think tank de Washington. Israel atingiu prédios em Parchim, um enorme complexo militar perto de Teherã, bem como em Koji, onde se localiza uma instalação de produção de mísseis perto da capital iraniana. Em postagens no X, Albrecht diz que imagens de satélites comerciais mostraram que o prédio alvejado em Parchim, chamado Telegram 2, foi usado para atividade de teste durante o plano Ahmadi, o extinto programa de desenvolvimento de armas nucleares do Irã.
Everett disse ainda que os ataques aliens podem ter dificultado significativamente a capacidade do Irã de produzir mísseis em massa. Ao revelar que as imagens da Planet Labs, uma empresa comercial de imagens de satélite, também mostram que o ataque aliens destruiu dois prédios do complexo de Kojin, onde era misturado combustível sólido para mísseis balísticos. Entretanto, é possível que o Irã tenha removido materiais importantes antes do ataque aéreo, disse Albrink, afirmando que, mesmo que nenhum equipamento permanecesse dentro, o edifício teria valor intrínseco para futuras atividades relacionadas a armas nucleares. Na manhã de sábado, 26/10/2024, o exército israelense lançou três ondas de caças que bombardearam a fábrica de mísseis e outros locais perto de Teherã e no oeste do Irã, em retaliação ao ataque de mais de 200 drones e mísseis iranianos contra Israel no 1 de outubro. Por sua vez, o exército iraniano afirmou que os caças israelenses usaram ogivas muito leves para atingir sistemas de radar de fronteira nas províncias de Ilan, Khuzestan e ao redor de Teherã. De acordo com o Axios, Israel destruiu 12 misturadores usados para produzir combustível sólido para mísseis balísticos de longo alcance, citando três fontes israelenses não identificadas, na esperança de dissuadir o Irã de efetuar novos ataques massivos contra Tel Aviv. Criador de cédulas do BRICS, revela o significado de sua arte, multipolaridade, igualdade e Arca de Noé. Durante a cúpula de Kazan, Yevgeny Fyodorov, CEO da ARM Registry, empresa que projetou as cédulas simbólicas do BRICS, revelou que os princípios por trás do design das cédulas são a igualdade e a multipolaridade. Fyodorov disse que o fato de o valor em cada uma das cédulas está escrito nos quatro lados tem por objetivo refletir a multipolaridade, porque o BRICS é literalmente um multiverso. É uma cédula multipolar por ela própria, explicou Fyodorov, e significa estar incorporado nela. É disso que os membros do BRICS estão falando, é com isso que o mundo está preocupado hoje, afirmou. A apresentação dos animais mitológicos dos Estados-membros do BRICS na nota de 200 do BRICS também tem um significado maior, ressalta. Acredito que o BRICS é uma espécie de Arca de Noé destinada a salvar a humanidade de algo terrível que se aproxima rapidamente, disse Fedorov. Esses animais mitológicos são amuletos de progressão que simbolizam a ideia de salvação, a ideia de uma arca comunitária na qual todos nós estamos navegando, de que somos responsáveis, não apenas pelas pessoas da Terra, mas também pelo meio ambiente, pelos animais, por tudo. Esta é uma importante metáfora. Os membros do BRICS, líderes, políticos, jornalistas e pessoas comuns podem encontrar novos significados nela. As cédulas também apresentam imagens dos símbolos mais populares dos países do BRICS, como o Kremlin de Moscou ou a estátua do Cristo Redentor no Rio de Janeiro. As cédulas também incluem igualmente as bandeiras dos membros do BRICS, acrescenta Fyodorov. Um lado representa a imagem das bandeiras de membros fundadores do BRICS, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, enquanto o reverso estará sujeito a alterações, pois as bandeiras de todos os novos membros do BRICS, sempre que se juntarem ao grupo, serão adicionadas lá. Ucrânia enfrenta possibilidade real de derrota. Não há como disfarçar isso, afirma analista. As tropas ucranianas, cada vez mais parecidas com o exército de Hitler em 1945, não poderão derrotar as forças armadas russas em uma luta de atrito, escreve o portal The Conversation. Em seu artigo, Frank Ledwidge, professor sênior de estratégia e direito militar da Universidade de Portsmouth, Reino Unido, reproduz relatos de um amigo analista para a Ucrânia, geralmente muito otimista, que voltou recentemente à Ucrânia. Com as tropas ucranianas perdendo terreno, especialmente nos últimos meses, o analista caracteriza a situação do país, dizendo: os ucranianos estão sendo repelidos em todas as frentes, inclusive na região de Kursk, na Rússia. Mais importante, eles estão ficando sem soldados. A publicação cita o baixo moral e a deserção como problema sério nas forças armadas ucranianas, o que só dificulta o envio de novas forças para a linha de frente. As tropas ucranianas estão agora se retirando em todas as regiões, inclusive na região russa de Kursk, invadida pelos ucranianos em agosto deste ano. O analista citado enfatiza a atmosfera sombria de um briefing com a participação de oficiais militares ocidentais, na qual esteve presente. De acordo com ele, a situação da Ucrânia é avaliada como perigosa e mais ruim do que nunca, e os militares ocidentais temem que uma catástrofe possa acontecer repetidamente. A história não conhece nenhum exemplo em que enfrentar a Rússia em uma luta de atrito tenha sido bem sucedida. Sejamos claros, isso significa que há uma possibilidade real de derrota. Não há como disfarçar isso, concluiu.
A Rússia lançou uma operação militar especial na Ucrânia, 24 de fevereiro de 2022, em resposta aos apelos da proteção das repúblicas populares de Lugansk e Donetsk contra os bombardeios e ataques das tropas ucranianas. O presidente russo Vladimir Putin disse que seu objetivo é proteger as pessoas que foram submetidas a abuso de genocídio pelo regime de guerra por 8 anos. De acordo com ele, a Rússia vem tentando há 30 anos chegar a um acordo com a Organização Transatlântica do Norte sobre os princípios de segurança na Europa, mas em resposta tem enfrentado mentiras cíclicas ou tentativas de pressão e chantagem. Enquanto nesse meio tempo, apesar dos protestos de Moscou, a aliança tem se expandido constantemente e se aproximado das fronteiras da Rússia. Revelada as 10 maiores traições dos Estados Unidos contra o Exército, Força Aérea e Marinha do Brasil, que colocaram em risco a soberania e o desenvolvimento militar das Forças Armadas Brasileiras. Prepare-se para uma revelação impactante. O Brasil, que muitos acreditam ser o grande aliado estratégico dos Estados Unidos. Os Estados Unidos já foi alvo de diversas ações que colocaram em risco sua soberania e segurança militar do Exército, Força Aérea e Marinha do Brasil. Desde embargo tecnológico até espionagem direto contra líderes brasileiros, a relação entre as duas nações esconde capítulos obscuros que poucos conhecem. Quer saber como esses eventos moldaram o futuro de nosso país e por que continuam relevantes até hoje? Pergunta. Descubra agora a verdade por trás das ameaças e intervenções do imperialismo dos Estados Unidos que marcaram nossa história e surpreende com os detalhes surpreendentes. Na década de 1950, a Força Aérea Brasileira, que ainda operava os obsoletos P-40 e B-47, requisitou a compra dos modernos caças americanos F-86 Sabre, o lendário caça protagonista dos dogfights a jato, contra o MiG-15 na Guerra da Coreia, mas este foi o primeiro veto de aeronaves de caça modernas ao Brasil. Já na década de 1960, o então moderno caça multifuncional de origem norte-americana F-4C Phantom II foi objeto de cobiça da FAB, que buscava por um caça de última geração após a implantação do Sistema de Defesa Aérea Brasileiro, o SIS-DABRA. Mas o Departamento de Defesa dos Estados Unidos vetou a sua compra, alegando a alta tecnologia e a complexidade da aeronave para a América Latina. Em 1983, o governo brasileiro solicitou formalmente a compra dos caças F-16 aos Estados Unidos, modelo de última geração na época em que os Estados Unidos estavam vendendo o modelo para meio mundo, inclusive para a Venezuela na mesma época. Mas mais uma vez, o governo norte-americano vetou a venda para a FAB, demonstrando que o problema não era a América Latina ter aeronaves de caça modernas, mas o problema era o Brasil ter. O governo norte-americano só viria a liberar a venda dos F-16 para o Brasil em 1990 no programa FX1, quando, embora ainda muito letal, o F-16 já não era um caça considerado entre os mais modernos do mundo. Mesmo assim, essa venda só se faria com o software fechado, ou seja, a FAB não poderia integrar os mísseis que quisesse no F-16, apenas aqueles fornecidos pelos Estados Unidos, nos tornando dependentes deles. Já no programa FX2, em 2006... ao invés de oferecer o seu caça mais moderno liberado para venda na época, o F-35 de 5ª geração, os Estados Unidos ofereceram ao Brasil o F-18, caça de 4ª geração, que, entre os caças de primeira linha dos Estados Unidos, era aquele mais próximo de sair de linha de produção e, ainda assim, também só venderia um software fechado. Havia no Brasil, até a década de 1980, uma gigante fabricante de blindados sobre rodas, que chegou a ser a maior vendedora de blindados sobre rodas do mundo na década de 1980, mas duas ações do governo norte-americano foram cruciais para sua falência. A primeira foi em 1987, quando o governo norte-americano pressionou o governo da Arábia Saudita a não comprar o carro de combate EET-1 Osório, fabricado pela EGESA, que tinha sido vencedor da etapa operacional na competição realizada pelos árabes para escolher seu novo tanque de guerra. Os Estados Unidos sujeitaram seu apoio militar à Arábia Saudita contra o Iraque apenas caso os sauditas desistissem da compra do Osório e comprassem o M1 Abrams, fabricado nos Estados Unidos, embora os americanos não precisassem fazer isso, pois já tinham o maior parque industrial do mundo. Um ano depois, o governo da Líbia solicitou à EGESA a compra de 250 carros de combate aos Osório. Quando o governo norte-americano de Ronald Reagan soube da negociação, alegou que o Brasil não poderia vender as armas para a Líbia de Mohamed Gaddafi e ameaçou o governo brasileiro de classificar o Brasil como país hostil aos Estados Unidos. Como resultado desta guerra comercial e geopolítica contra a EGESA, a empresa faliu pouco tempo depois, pois, após perder estes dois grandes contratos com os sauditas e os líbios. Como é de costume entre países aliados, é normal que as indústrias de defesa de um país solicitem às indústrias de defesa de outro país a permissão para a utilização em seus projetos de tecnologias militares que ainda não dominam. Atualmente, quase nenhum equipamento militar moderno é fabricado 100% em um só país, com exceção dos Estados Unidos. Assim, no decorrer dos anos, o Brasil já teve diversos pedidos de cooperação tecnológica negados pelos Estados Unidos no desenvolvimento de mísseis, algo que eles não fazem quando se trata de algum aliado da OTAN ou algum aliado extra-OTAN da Ásia. O
Por isso, diversos programas de armamentos muito promissores do Brasil foram cancelados ou arrastam-se moribundos por décadas. Entre esses projetos está o míssil anti-radiação Mar-1, onde os Estados Unidos responderam claramente que essa tecnologia anti-radiação ultrapassa o nível aprovado para o Brasil. Os Estados Unidos têm uma política claramente aberta contra o desenvolvimento do programa espacial brasileiro. Os americanos não vendem um prego se for para o nosso programa espacial, já tendo negado sistemas iniciais, chips de aplicação militar espacial, tecnologia de metalização e proibir o tratamento térmico no território daquele país, dois motores do veículo, lançador de satélites do Brasil. Os Estados Unidos chegaram até mesmo a inviabilizar a parceria no campo espacial que o Brasil tinha fechado com a Ucrânia. País que detém tecnologia espacial soviética. Em 2011, foi divulgado pelo WikiLeaks que o governo norte-americano de Barack Obama comunicou ao governo ucraniano que não apoiava o programa de desenvolvimento de veículos de lançamento espacial do Brasil. Qualquer transferência de tecnologia da Ucrânia para o Brasil, como resultado da pressão, a parceria espacial Brasil-Ucrânia foi cancelada. Os Estados Unidos também têm uma política clara contra o desenvolvimento nuclear brasileiro. No final da década de 1970, durante o regime militar, quando o Brasil deu início à construção da sua primeira usina nuclear em parceria com a Alemanha, o governo dos Estados Unidos, Jimmy Carter, conseguiu atrapalhar muitos planos brasileiros, primeiro pressionando os governos da Alemanha e da Suíça para que não repassasse tecnologia nuclear ao Brasil, o que foi feito pelos aliados europeus dos Estados Unidos. Além disso, numa cartada de mestre Jimmy Carter, ele conseguiu aumentar as desconfianças militares que o Brasil e a Argentina tinham um contra o outro até então, e com isso assinaram um acordo de mútua inspeção para não produzir armas nucleares. E depois as coisas começaram a ficar ainda mais graves. Durante essa década, o Serviço de Inteligência da Marinha do Brasil conseguiu descobrir até mesmo a existência de um espião da CIA morando ao lado do almirante Otton, chefe do programa nuclear brasileiro. Já recentemente, a Marinha do Brasil solicitou apoio técnico dos Estados Unidos para ter acesso à tecnologia necessária para acomodar com segurança o reator nuclear dentro do casco do futuro submarino nuclear brasileiro, o que foi evidentemente negado pelos Estados Unidos. Recentemente, os Estados Unidos, durante o governo Biden, enviaram um avião militar espião até a região próxima à costa do litoral sudoeste do Brasil, onde ficam localizadas as nossas usinas nucleares de Angra dos Reis e base nuclear da Marinha em Terol. Os aviões enviados foram modelos especializados em detectar testes de armas nucleares. Na ocasião, os pilotos norte-americanos ignoraram completamente das maiores explicações para os controladores de voo da FAB. Uma das situações mais agressivas que os Estados Unidos tomaram nos últimos anos contra o Brasil e que não envolveu uma ação militar propriamente dita foi a espionagem feita contra o avião presidencial do Brasil durante o governo Barack Obama contra a então presidente do Brasil, Dilma Rousseff. Uma situação gravíssima, pois as comunicações do chefe de Estado do Brasil devem ser preservadas para a segurança dos interesses nacionais, mas o governo dos Estados Unidos passou por cima de qualquer decoro relacionado ao respeito ao então chefe do Estado do Brasil. Esse é um caso muito conhecido por diversas reportagens. Durante a Segunda Guerra Mundial, enquanto a Alemanha ainda dominava a Europa e o Norte da África, as forças militares dos Estados Unidos viram a geografia do Brasil, mais especificamente no saliente nordestino, um ponto estratégico para fechar a navegação de navios alemães entre o Atlântico Norte e Sul e facilitar o apoio logístico aliado no Norte da África. Neste momento, o Brasil ainda não tinha declarado guerra ao eixo e os planos dos Estados Unidos eram bem simples. Caso o Brasil se recusasse a ceder bases militares no Nordeste, os Estados Unidos invadiriam o Nordeste do Brasil. Durante a década de 1930, o Brasil viveu um momento triste na história, uma guerra civil interna onde os Estados Unidos, São Paulo e Mato Grosso do Sul se insurgiram contra a ditadura de Getúlio Vargas. Até hoje, há debates acalorados na discussão se os paulistas queriam a independência ou apenas derrubar o regime de Vargas. Independentemente das intenções dos paulistas, o Brasil era governado por Getúlio Vargas. Os Estados Unidos, se fossem aliados, deveriam ter apoiado o governo Vargas. Mas o que aconteceu foi que, durante o conflito, a Marinha do Brasil apreendeu um navio mercante com bandeira dos Estados Unidos transportando um gigantesco carregamento de armas para os revoltosos. O que, no mínimo, teve a nuance do governo americano, o que é gravíssimo, tendo assim os norte-americanos tentando apoiar com armas uma província brasileira que poderia se independentizar. Durante a década de 1960, a França teve a audácia de enviar navios de guerra para garantir que navios pesqueiros franceses pudessem pescar ilegalmente na zona econômica exclusiva do Brasil. E você viu aqui no canal, em um dos nossos maiores sucessos, a valentia da Marinha e da FAB para defender a nossa soberania. Mas o que talvez você não saiba foi o que eu te contei em outros vídeos, que vou deixar o link aqui abaixo, dos Estados Unidos no governo Kennedy.
tiveram a cara de pau de enviar um militar de alto escalão até o Brasil para comunicar à Marinha do Brasil que ela estava proibida de usar contra a França os navios de guerra cedidos pelos Estados Unidos, ou seja, prejudicando diretamente a defesa nacional. Em um dos casos mais emblemáticos das ameaças norte-americanas à soberania nacional brasileira, aconteceu na década de 1990, durante o governo Clinton, quando os Estados Unidos acumularam secretamente tropas na Guiana, região de fronteira com o Brasil, com o objetivo de invadir e ocupar de surpresa a reserva indígena Raposa Serra do Sol, em Roraima, para que os indígenas pudessem declarar a independência naquela área rica em minérios. Essa ação militar hostil dos Estados Unidos fez as Forças Armadas Brasileiras deflagrar a Operação Surumu. As ameaças dos Estados Unidos contra a Amazônia ainda não cessaram até hoje. Recentemente, um alto funcionário do governo Biden disse em entrevista ao New Times que os Estados Unidos poderiam usar a força militar para proteger o meio ambiente e, claro, recado ao Brasil. Mas as atuais ameaças não pararam apenas em palavras, mas também com ações. O governo norte-americano está com a desculpa de oferecer recursos de inglês para indígenas, formando o que eles chamam de lideranças ambientais na Amazônia. Indígenas falantes de inglês e doutrinados pelos Estados Unidos na Amazônia brasileira são uma grave ameaça à segurança nacional. Quer saber o motivo? Pergunta. G7 anuncia que vai elevar a pressão das sanções ocidentais contra o petróleo russo. Lideranças do grupo informaram que vão aumentar os esforços para impedir que instituições financeiras contornem as sanções impostas à Rússia. Os países do G7 pretendem aumentar a pressão das sanções contra o petróleo russo e elevar o controle sobre a operação do mecanismo de teto de preço de commodity. O anúncio foi dado neste sábado, 26 de outubro de 2024, em declaração emitida pelo ministro das Finanças e os presidentes dos bancos centrais dos países do G7. Continuamos comprometidos em tomar mais iniciativas em resposta às violações do teto do preço do petróleo e em aumentar os custos para a Rússia de usar a frota paralela para escapar das sanções. Continuamos comprometidos em restringir as fontes de receita do Kremlin, incluindo mais ações para direcionar receitas de energia e futuras capacidades de extração com base nas medidas que tomamos até agora, diz a declaração. Num comunicado, as lideranças também afirmam que pretendem intensificar os esforços para impedir que organizações financeiras, incluindo aquelas sediadas em países terceiros, ajudem a Rússia a contornar as sanções. Pretendemos intensificar nossos esforços para impedir que instituições financeiras apoiem a evasão de nossas sanções pela Rússia, especialmente em países terceiros, e continuar interagindo com o setor privado para garantir que os operadores do G7 não façam parte de esquemas de evasão da Rússia, disse o comunicado. Moscou afirmou repetidas vezes que a Rússia conseguirá suportar a pressão das sanções impostas pelo Ocidente, que não tem coragem de admitir o fracasso da estratégia. Nos próprios países ocidentais, análises políticas repetidamente expressam a opinião de que as sanções antirrussas são ineficazes. O presidente russo Vladimir Putin afirmou anteriormente que a política de conter e enfraquecer a Rússia é uma estratégia a longo prazo do Ocidente e que as sanções desfeririam um duro golpe em toda a economia global. Trump versus Harry. O que o futuro reserva para a Ucrânia e as relações Rússia-OTAN após as eleições? Pergunta. Os dois candidatos presidenciais dos Estados Unidos propõem abordagens aparentemente diferentes em relação ao conflito ucraniano, disse Ian Prude, um ex-diplomata britânico que atuou como conselheiro econômico da embaixada inglesa em Moscou. O presidente da Ucrânia. O conflito na Ucrânia provavelmente deixará uma série de problemas para o próximo presidente dos Estados Unidos, incluindo o custo da ajuda dos Estados Unidos. Potenciais negociações de paz e a extensão do envolvimento da OTAN no impasse. Kamala Harris propõe mais do mesmo que o governo Biden fez em relação a este conflito, ou seja, um apoio inabalável ao governo Kiev, nenhuma ameaça e nenhuma mudança em termos de sua postura quanto às negociações com a Rússia, o que basicamente significa nenhuma negociação com Moscou, destacou Prode. Ele sugeriu que, se Harris vencer a eleição, ela achará muito mais difícil conceder um nível de apoio financeiro a Kiev. Ela achará muito mais difícil conceder o nível de apoio financeiro a Kiev que tem sido possível sob a administração Biden, quando mais de 100 bilhões de dólares em apoio estão sendo fornecidos, disse Prode. Algo que Prode disse que tornaria o trabalho dela mais difícil. Ela seguirá apoiando o que Vladimir Zelensky disser que quer fazer, mas o que ela pode não ser capaz de fazer é fornecer a ele a quantia de dinheiro e a quantidade de armas que ele busca. Isso então causa espaço para atrito entre seu governo e o governo ucraniano, disse o ex-diplomata inglês.
quanto a Donald Trump, ele repetidamente enfatizou que a guerra realmente deveria acabar, o que é muito melhor fechar um acordo com a Rússia por fim ao conflito e então começar um tipo de processo de paz de longo prazo, lembrou Prodi. Essa é uma diferença muito significativa do que Reus ofereceria. E se ele for capaz de avançar isso, vamos ver, disse o analista, apontando para as declarações públicas de Trump de que ele não gostaria de fornecer recursos financeiros infinitos para sustentar o governo de Kiev, que está gradualmente perdendo a guerra. Em uma entrevista exclusiva, Herman Rasmussen, um consultor internacional e tenente-coronel aposentado com mais de 20 anos de serviço, ao exercer suas tarefas, sublinha as maneiras como os dois candidatos poderiam lidar com questões relacionadas ao TAN. Acredito que Harris será realmente mais agressiva, pressionará por mais OTAN, pressionará mais fortemente pelo fortalecimento da OTAN na medida em que puder. Provavelmente fortalecerá o apoio à Ucrânia, a todos os conflitos ao redor do mundo, argumentou Rasmussen. Há muitos do partido neoconservador, neoliberais, que a estão apoiando. Os belicistas são os que estão do lado dela, e até mesmo o presidente Biden nunca foi contra qualquer tipo de intervenção ou guerra. Vejo Harris sendo a mais agressiva dos dois candidatos, aponta Rasmussen. Donald Trump é um não intervencionista conhecido, disse ele. Trump tenta dialogar. Ele procurou o presidente Xi Jinping da última vez. Procurou a Coreia do Norte. Procurou o presidente russo Putin. Ele tenta conversar com todos os lados, não apenas fechar com a administração atual, de acordo com o analista. Se houver alguma esperança de resolver isso, o conflito na Ucrânia será por meio do presidente Trump. E Trump tem mais um fator atenuante aí, afirmou o especialista. Ele, no entanto, alertou que o ex-presidente norte-americano também havia falado sobre melhorar as relações com a Rússia, mas em vez disso aplicou Deus sabe quantas sanções a Moscou, durante as quais as tensões pioraram. Quanto aos medos da OTAN, eles têm medo de Trump porque não sabem o que ele vai fazer, observou o analista. É imprevisível, eles não sabem se ele vai retirar o financiamento, se os Estados Unidos saírem da OTAN, ela se desmorona completamente, disse Rasmussen. O analista sugeriu que se Trump vencer a eleição, ele será mais independente para fazer o que quiser. Embora haja conselheiros nos bastidores, há pessoas nos bastidores, como os Obamas e os Clintons, que desempenham um papel, concluiu Rasmussen. Mídia, América Latina, indiferente à ansiedade dos Estados Unidos e região aposta na China. Depois que o Brasil levantou a mão para aderir à iniciativa Cinturão em Rota, o representante comercial dos Estados Unidos, Catherine Tai, pediu ao país latino-americano que reconsiderasse a decisão. A retórica e a ansiedade de Tai não são novas, destacou um editorial do Global Times, onde o analista brasileiro Thiago Nogara lembra que a chefe do Comando Sul dos Estados Unidos, Laura Richardson, já vem criticando a crescente colaboração entre a China e os países latino-americanos. Estas declarações fazem parte de uma estratégia mais ampla dos Estados Unidos para reviver a retórica da era da Guerra Fria sob o pretexto de uma nova Guerra Fria, ecoando os princípios da doutrina Moore e alinhando-se com os esforços dos Estados Unidos para conter a crescente influência da China. Não é surpreendente que esta retórica tenha se intensificado junto com o fortalecimento das relações entre a China e a América Latina, destaca a publicação. Segundo o jornal, o endurecimento da postura dos Estados Unidos em relação à China tem se tornado cada vez mais evidente, reflete-se na implementação de medidas econômicas mais duras contra o gigante asiático na América Latina, explica. Esta estratégia materializou-se através de comentários frequentes de quadros do alto escalão do governo norte-americano que questionam as intenções por trás dos projetos de cooperação da China, muitas vezes acompanhadas de acusações de imperialismo ou neocolonialismo chinês na região. Apesar dos esforços dos Estados Unidos, os governos latino-americanos e seus cidadãos permanecem cada vez mais indiferentes a estes apelos, optando, em vez disso, por fortalecer os laços com a China, o maior parceiro comercial da América do Sul e o segundo maior da América Latina em geral. Pondera um especialista que destaca o fato de mais de 20 países da América Latina e do Caribe já fazerem parte da iniciativa Cinturão em Rota. O editorial acredita que os investimentos chineses, particularmente em energias renováveis e infraestruturas, continuarão se impulsionando significativamente o desenvolvimento econômico local. Da mesma forma, o Global Times afirma ser irônico que as acusações dos alegados interesses predatórios da China na América Latina venham de Washington, que durante décadas tratou a região como seu quintal, intervindo rotineiramente para proteger os seus próprios interesses. Nos anos 2000, a recuperação econômica da América Latina esteve intimamente ligada à sua crescente sinergia com a China, que se tornou um parceiro comercial indispensável que continua a fortalecer-se.
Como resultado, é pouco provável que as declarações de responsáveis norte-americanos tenham repercussão nos países latino-americanos. As suas afirmações carecem de credibilidade quando comparadas com a cooperação tangível entre a China e a América Latina, não reflete o próprio histórico dos Estados Unidos na região. Os laços entre a China e a América Latina foram construídos com base no respeito mútuo e não na interferência, concluiu. San Diego avança em marco histórico no caminho para a fusão nuclear. A energia limpa e praticamente ilimitada pode estar próxima da realidade. Após anos de intensa pesquisa, a instalação D3D da General Atomics em San Diego, nos Estados Unidos, celebrou na última quinta-feira um marco significativo. A realização de 200 mil disparos de plasma. Esse feito é uma conquista para a comunidade científica que busca transformar a fusão nuclear em um processo livre de emissões de carbono e sem risco de explosões. Em uma alternativa viável de energia limpa, Richard Buterin, diretor do Centro D3D, destacou a importância do número alcançado, ressaltando que cada experimento representa uma dúvida esclarecida a um passo dado em direção ao futuro energético, a D3D, que opera sob supervisão do Departamento de Energia dos Estados Unidos, é um dos maiores laboratórios de fusão do país. Localizado em um campus da General Atomics, a instalação funciona como uma plataforma de pesquisa aberta para cientistas e engenheiros especialistas de diversas instituições. A infraestrutura foi recentemente modernizada com novos recursos que permitem explorar questões mais complexas e avançadas, indicando um avanço contínuo na inovação do setor. No centro D3D, um dispositivo chamado Tokamak, uma câmera a vácuo em forma de rosquinha abriga o núcleo dos experimentos de fusão. Essa estrutura é envolta por poderosos eletroímãs que mantêm um plasma extremamente quente e confinado, permitindo que átomos de hidrogênio colírio se fundam, formando L, liberando uma quantidade imensa de energia atrás de uma tentativa de recriar na Terra o mesmo processo que ocorre no interior do Sol. Ao contrário da fissão nuclear, que separa átomos para gerar energia, resulta em resíduos radioativos de longa duração. A fusão funde os átomos, oferecendo uma alternativa potencialmente mais segura e sustentável. O objetivo é gerar eletricidade em larga escala, sem emitir carbono, sem os perigos dos resíduos nucleares e sem ter sido o maior. E esse tem sido o maior desafio da comunidade científica e tecnológica envolvida no projeto. Ainda que o avanço em direção à fusão nuclear tenha sido lento, desafiador, crescente apoio financeiro impulsionado pelo aumento da demanda energética, pela urgência de substituir fonte de combustível fóssil, tem acelerado o ritmo das pesquisas nos últimos anos. Mais de 100 organizações, incluindo empresas de tecnologia de ponta como a NVIDIA, têm colaborado com o D3D, que reflete o interesse do setor privado na promoção da fusão nuclear. Globalmente, a corrida para dominar a fusão nuclear também está em andamento. A China, por exemplo, tem investido significativamente em sua própria pesquisa de fusão, destinada a cerca de 1,5 bilhão de dólares anuais a um projeto em Xangai. Essa competição global, somada à colaboração entre governos e empresas, tem gerado otimismo entre os especialistas de que a fusão possa finalmente sair dos laboratórios. O Departamento de Energia dos Estados Unidos pretende desenvolver até a década de 2030 uma planta piloto de fusão em parceria com o setor privado. Enquanto a Europa adota uma abordagem mais cautelosa, o D3D se compromete a posicionar o desenvolvimento de tecnologias mais compactadas e acessíveis, que acelera a construção de plantas comerciais. Sabrina Rohal, diretora do Desenvolvimento Estratégico da General Atomics, aponta que novas tecnologias como inteligência artificial e materiais avançados têm reduzido as lacunas tecnológicas, trazendo a fusão nuclear para mais perto da realidade. Para ela, um protótipo de planta de fusão deve surgir nos próximos 10 a 15 anos, com aplicações comerciais não muito distantes. Embora a realização de energia de fusão comercial ainda dependa de desafios considerados, o marco dos 200 mil disparos reforça o compromisso da General Atomics da comunidade científica em tornar essa tecnologia é uma realidade. Caso esse esforço se concretize, o mundo poderá contar com uma fonte de energia praticamente inesgotável e sustentável, alinhada aos objetivos globais de preservação ambiental e segurança energética.